Oi pessoal, tudo bem com vocês? A nossa história de hoje chama-se A Lenda do Esconderijo Seguro. É do Divaldo Pereira Franco, pelo espírito de Selma Lagerlouf. Olha só. Vamos ver então o que que nos conta e nos ensina essa história? E ele fala que aconteceu em tempos muito distantes mesmo. Deus, nosso Pai, estava observando já há algum tempo que as criaturas humanas não estavam tendo um comportamento muito adequado. Ele percebia nesses filhos, né, a ingratidão, a rebeldia, a teimosia, a revolta. Vendo isso, ele resolve fazer uma reunião no mundo superior elevado, aquele mundo feliz, muito feliz, que um dia todos nós estaremos lá. Ele resolve fazer essa reunião com os espíritos mais evoluídos, mais iluminados que lá moravam. E ele conta para estes espíritos o que estava acontecendo. Que ele não estava entendendo por que que os seus filhos estavam protestando tanto, exigindo tanto, reclamando de tudo. Estavam irritados, impacientes e não tinham nenhuma consideração com a paternidade divina, nem reconhecimento pela sua criação. E aí, nesta reunião, ele explica o que ele gostaria de fazer e também ele queria sugestões daqueles filhos já iluminados. Então ele explica, né, que os homens e as mulheres terrestres, apesar de todo este sentimento que eles manifestavam, eles estavam reclamando muito. E quando eles iam conversar com o Pai, com ele, Deus, eles só sabiam pedir e reclamar. Bom, conta a lenda que todas as criaturas humanas sabiam onde residia Deus, que era no paraíso. Um lugar muito lindo, um mundo muito feliz, muito florido. Tudo era muito bonito, parece que o sol brilhava ainda muito mais, a natureza mais bonita ainda do que é na Terra, a música celeste maravilhosa, encantadora, e somente o bem. As pessoas eram muito felizes lá. Então, as criaturas sabiam onde Deus morava, que era nesse paraíso iluminado, neste mundo perfeito, como Deus o é. Ele reúne este grupo para dizer, então, que está pensando em tirar umas férias. Hã? Férias? Deus tirando umas férias? Ai, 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 crianças, o que será que vai acontecer, papais, evangelizadores?
Deus tirando férias? Ai, vamos continuar para a gente ver. Ele pensou então e pediu a sugestão para os seus filhos iluminados, que ele gostaria sim de tirar uma espécie de férias por um tempo, né? Ele desejava experimentar o que será que ia acontecer com estes filhos ingratos que estavam manifestando estes sentimentos. Olha só que linda reunião. Olha, ele está aqui sentado nessa cadeira, toda de luz. Ali está a terra, né? E olha os espíritos ali à volta, ó. Olha lá. Todos apóstolos participando dessa reunião sublime. E aí, ele então explica para esses espíritos que ele gostaria de fazer essa experiência. E pede a opinião. E aí, todos os membros, né, da corte celeste, eles concordaram plenamente com a proposta divina. E ficaram mais surpresos quando o Senhor pediu uma sugestão. Deus nos pedindo uma sugestão sobre um lugar na terra que ele poderia ficar. Eles ficaram assim surpresos mesmo, né? Onde ele pudesse temporariamente ficar, vamos dizer assim, escondidinho um pouco. Para ver a reação nossa. Bom, logo um espírito de luz que participava desta reunião deu a sua sugestão e falou assim: olha, poderoso Criador Celeste, eu acredito que a Lua seria um lugar muito bom, na verdade, excelente, para o seu repouso momentâneo. O silêncio que paira lá na Lua é grandioso, e dali a observação do planeta Terra faz-se bela. Quanto emocionante! O Senhor pode ficar lá naquele silêncio da Lua, observar o que está acontecendo na Terra. Eu sugiro, portanto, que o Criador eleja como vossa próxima residência. Quer dizer, vai morar na Lua. Pai, amigo e celeste. Deus, nosso querido Criador, pensou, analisou, mas respondeu: ah, eu posso prever o futuro. Quer dizer, eu já posso ver o que vai acontecer. Graças à capacidade humana de chegar até a esse satélite, logo estarão lá colocando símbolos. Sei, se eu lá estiver nessa oportunidade, será muito mais difícil. Acho que esse não é um bom lugar. Querendo dizer assim, este lugar, os meus filhos já conhecem. E chegando lá, vão começar a pôr imagens, estátuas. Eu acho que não vai dar certo. Um grande silêncio abateu sobre todos.
quando o Pai Excelso faz esta colocação. A reunião continua com muita tranquilidade, né? E assim, o próximo amigo espiritual, o próximo espírito sublime vai dar a sua opinião. Olha ele aqui. Qual será que vai ser a sugestão, hein? E ele diz o seguinte: Pai Celeste, os oceanos são ainda grandes mistérios para os seres humanos. E o Triângulo das Bermudas apresenta uma fossa muito profunda, uma profundidade que eles não irão alcançar, pelo menos por enquanto. Eu sugiro que a vossa residência seja lá por algum tempo. Todos se olharam e parecia que aquela sugestão seria a mais importante mesmo. Essa daria certo. Porque eles não conseguiriam chegar até lá. Mas o Pai Excelso, Deus Criador, responde depois de pensar. O ser humano é capaz de tudo. Posso até prever um futuro não muito distante, no qual, se utilizando de equipamentos sofisticados e valiosos, ele descerá às maiores profundezas oceânicas e, encontrando-me lá, tentará perturbar-me com a sua petulância e imprudência. Olha, Deus como nos conhece, hein? Nos conhece profundamente. Essa também não foi uma boa sugestão. E aí, todos ficaram assim. E agora? Parece que está difícil encontrar um lugar para o nosso Pai se esconder por um tempinho, vamos dizer, tirar umas férias, ter um pouco de sossego. Lembrando que é uma lenda. Bom, eles conversaram, trocaram ideias. E ali estava um grande impasse. Não sabiam o que fazer. Quando, de repente, um anjo muito modesto, muito simples, olha lá, muito simples, mas iluminado, pediu licença, com muita educação, falou que gostaria de dar a sugestão simples dele. Quem sabe, né? Ele dizia pertencer ao terceiro mundo, onde havia muitos pobrezinhos, os quais sempre se ajudavam, procurando diminuir as dificuldades que enfrentavam entre eles. Este era o mundo que vivia este modesto e simples espírito. As entidades mais elevadas que lá estavam presentes ficaram se olhando,
quase com piedade, pensando: nossa, mas se ele mora no terceiro mundo, quer dizer, um mundo mais simples, o que que ele vai poder sugerir para Deus? O anjo, na verdade, ele era também conhecido por espírito amigo, ele era encarregado da limpeza do paraíso. Ele é que cuidava desse trabalho simples e tão importante nas nossas vidas. Nós sabemos disso, né? Que seria da gente se não tivessem aqueles que cuidassem da limpeza da nossa rua, da nossa escola, dos hospitais, né? Dos parques. Mas Deus, por misericórdia, olhou na direção do espírito modesto e com ternura perguntou: você tem alguma ideia? Em que lugar pensas que poderei ocultar a fim de não ser afligido pelos seres humanos? Quer dizer, que lugar posso ficar por um tempo? Vamos ver o que que o Espírito respondeu. Olha só, que beleza. Ele responde: eu sugiro, Senhor, que vos oculteis no coração da própria criatura humana, porque ali somente chegarão aqueles que muito se esforçarem para alcançar a própria evolução. E esses, quando a conseguirem, respeitar-vos-ão, entoando hinos de louvor à vossa majestade. Neste momento, houve uma grande comoção, uma emoção que tomou conta de todos os que estavam presentes naquela reunião e passaram a aplaudir o modesto servidor angelical. E aqui no livro, nesta página, mostra um grande coração, que era o lugar onde Deus deveria se esconder, segundo este amigo modesto. E a partir daquele momento, conta a lenda, Deus passou a residir no coração do ser humano, somente sendo encontrado por aqueles que realizavam a viagem interior, auto-iluminando-se e amando profundamente ao seu próximo. Até hoje, esse é o lugar preferido de Deus. Que bela lenda! Que ensinamento sublime! Mostrando para nós, mais uma vez, o reconhecimento que precisamos ter para com Deus nosso Pai.
Quando respeitamos a natureza, cuidamos, que é uma criação divina. Quando respeitamos o nosso próximo, quando auxiliamos, quando olhamos para dentro de nós aquele sentimento que ainda nos incomoda muito e com muito esforço nos propomos a mudar. Quando auxiliamos dentro dos nossos lares, quando evitamos o máximo as brigas, as discórdias, quando evitamos o máximo a desobediência, procurando obedecer, aceitar, enfim, quando fazemos de acordo com as leis divinas, as leis trazidas por Deus no Evangelho de Jesus, que nós já conhecemos. Eu agradeço pela oportunidade de mais uma vez poder refletir por nessa história que conhecemos hoje, tão importante para todos nós, filhos de Deus. Que Deus nosso Pai nos abençoe a todos, nos fortalecendo, nos dando a sua paz. E agradecemos a este Deus, a este Pai amoroso, que tantas oportunidades tem nos dado. Muito obrigado, Deus nosso Pai, por tudo que tem nos oferecido. Que assim seja e até a próxima. Beijo a todos.